momento de muita alegria, nossa equipe retorna à casa de Dona Maria das Dores, a felizarda do especial Cides na Sua Casa Edição Mães, para de surpresa entregarmos os presentes da Rede Unilar HS Móveis. O Dia das Mães já passou, mas ainda tem mamãe ganhando presente por aqui, e foi aquela mamãe que você viu no especial da Cides, que almoçou com Ismael e com toda a nossa equipe, e agora nosso grande parceiro, a Rede Unilar HS Móveis, veio junto com a nossa equipe para deixar o presentão da Dona Maria das Dores, e nós vamos chamar ela agora, ó. Oi, Dona Maria! Oi. Tudo bom? Tudo bom. Eita! Nós chegamos aqui, Dona Maria, porque eu acho que você se lembra de quando Ismael veio almoçar aqui com a senhora, tá lembrada? Sim. Gostou da surpresa? Demais. Mas aí a senhora sabe que tava faltando chegar um presente surpresa aqui pra senhora, não é isso? Isso. Agora pegou de surpresa. Tá linda, tá maravilhosa, e a gente veio trazer esse seu presentão aqui junto com a Rede Unilar HS Móveis. Podemos entrar? Sim. Pode entrar. Dona Maria, figura humilde e carinhosa, nos recebeu com toda a alegria em sua residência e se emociona ao lembrar do dia tão especial que viveu ao lado de sua filha e de Ismael e toda a equipe da Cides. Gostei, eu adorei e amei. Eu fiquei muito feliz que Ismael veio almoçar comigo. E ficou feliz agora com os presentes? Gostou? É do seu agrado? Muito. Eu não tinha condição de comprar uma dessa. Aí eu tô muito feliz. Eu agradeço primeiramente a Deus e a minha filha, que duas vezes ela fez esse negócio comigo. Imagina uma coisa dessa. Chegou assim, na boa hora. A senhora me disse que a senhora não tinha cama. Não, eu durmo na cama da minha menina, que ela me emprestou. A cama da sua filha, que ela lhe emprestou. Já faz bem uns anos que eu durmo no colchão aí. O povo me dando colchão e eu botando um em cima do outro. A realização do sonho de Dona Maria foi possível graças à nossa parceria com a Rede Unilar HS Móveis, líder no mercado com qualidade, preço baixo e muito bom gosto e amor por nossa gente. Para nós da Rede Unilar HS Móveis, é uma satisfação ver os nossos clientes felizes e ainda mais, né? Dona Maria, que falou que estava precisando demais, graças a Deus foi afelizada com a nossa cama box e o nosso criado mundo. Obrigado, parabéns, Dona Maria. Obrigada. Enquanto nossas câmeras registravam cada momento, a entrega da cama e do criado mudo simboliza a celebração do Dia das Mães, assim como a união e a solidariedade. A visita de Ismael e da família Cides deixou uma marca de amor no coração de Dona Maria, lembrando a todos do poder transformador do amor e da gentileza.